Eu não sei quando isso bem. Visualizei. Bom, o nosso tema é sobre as estruturas anatômicas envolvidas na ausculta pulmonar de cães, da professora Patrícia Lopes, na matéria de anatomia de grandes animais. A princípio, a gente queria falar sobre o sistema respiratório, sobre o trato superior e o trato inferior. O trato superior ele é composto pelo nariz, pela cavidade nasal, faringe, laringe e a parte superior da traqueia. Já no trato inferior, a gente vai ter a parte inferior da traqueia, brônquios, bronquíolos e os pulmões. Pode passar. A auscultação pulmonar ela começa na inspeção do animal. Então, quando o animal chega na clínica, a gente não deve tocá-lo ou excitá-lo ou agitar o animal a princípio. A gente precisa analisar o animal calmo, sem provocar o estresse, para que a gente não consiga ter um falso positivo ou um falso negativo no nosso exame. Mesmo que o foco do nosso trabalho não seja animais de grande porte, a gente trouxe a posição do veterinário, que deve ser na posterior ou na dianteira do animal, para que a gente consiga observar o ponto de transição costo-abdominal. Então, quando o animal realizar o movimento respiratório, a gente vai conseguir visualizar a respiração e a inspiração. Animais de pequeno porte, pode voltar um pouquinho. Animais de pequeno porte, a gente deve olhar o animal de cima para baixo, com o animal em estação. Dessa forma também a gente vai conseguir visualizar o movimento de inspiração e expiração. Pode passar. A ausculta pulmonar propriamente dita, a gente vai vai dividir o tórax do animal, a gente vai visualizar, inspecionar de cima para baixo e da frente para trás, enquadrilhando assim todo o pulmão e conseguindo analisar o pulmão como um todo. Essa contagem ela deve ser feita em 1 minuto. Algumas pessoas tendem a errar nisso, contando apenas 15 segundos e multiplicando. Dessa forma, a gente pode deixar de visualizar alguns tipos e ritmos respiratórios inadequados, então a gente deve ficar 1 minuto realizando a escuta pulmonar. Pode passar. A delimitação pulmonar. A gente vai encontrar o pulmão no cão no 11º espaço intercostal na altura do ilho, no 10º espaço intercostal na altura da tuberosidade esquiática e no 6º espaço intercostal na altura da articulação escápulo-humeral. Já a técnica de auscultação, a gente vai dividir o tórax do cão em 3 partes. A primeira parte a gente vai escutar o 8º, 6º e o 4º espaço intercostal. Na segunda parte, a gente vai dividir e auscultar o 6º e o 4º espaço intercostal. Pode passar. Bom, durante a auscultação, nós podemos escutar alguns ruídos que eles são divididos em 2 grupos. Os ruídos normais e os ruídos patológicos. Nos ruídos normais, nós temos o ruído laringotraqueal, que é provocado pela vibração das paredes da traqueia, sendo ouvido sobre a região da traqueia cervical no momento da passagem de ar. Normalmente, esse ruído está associado aos casos de estenose da laringe ou traqueia e as crepitações de traqueia. O ruído traqueobrônquico, ele pode ser auscultado na área torácica, produzido pela passagem de ar pelos grandes brônquios e a porção final da traqueia. Esse ruído é rude, ele é associado tanto à inspiração quanto à expiração. E o ruído bronquiolar é produzido a partir da vibração das paredes dos brônquios menores e bronquíolos, e é um ruído suave produzido durante a inspiração. O segundo grupo, que são os ruídos patológicos, a gente tem a crepitação grossa, que ela significa clinicamente o aumento do líquido no interior dos brônquios, seja inflamatório ou não, e normalmente essa crepitação ela é detectada em casos de broncopneumonia e de edema pulmonar. A crepitação fina, que é um ruído produzido durante o deslocamento das paredes das pequenas vias aéreas, que são preenchidas
por líquido ou muco em excesso. Caso esse ruído seja escutado durante a inspiração, pode significar esse ruído pode significar edema pulmonar ou pneumonia. Já se ele for escutado durante a expiração ou o misto, que é a inspiração com a expiração, pode significar doença pulmonar obstrutiva crônica, bronquiolite ou enfisema pulmonar. O síbilo, ele é um ruído agudo de alta intensidade e ele indica o estreitamento das vias aéreas causado pela deposição de secreção viscosa aderida. Quando ele é escutado no início da inspiração, ele está relacionado principalmente aos processos extratorácicos, como a estenose da laringe, a compreensão da traqueia ou o núcleo espesso depositado nesses locais. E se ele for auscultado no fim da inspiração ou na expiração, pode indicar obstrução das pequenas vias aéreas, como ocorre nos casos de bronquite, de bronquiolite e de doença pulmonar obstrutiva crônica. O sopro ou ruído cardiopulmonar, ele é um ruído suave, de baixa intensidade, e quando ocorre a sístole, a passagem do ar é liberada, ouvindo esse tipo de som interrompido, de forma sequencial e a cada novo ciclo da sístole. Esse ruído, ele ocorre tanto em animais sadios, ou também naqueles que têm excesso de produção de muco, como os animais que têm bronquiolite. Além desses três, a gente tem a expiração interrompida, o ronco e a broncofonia. Anatomia do trato respiratório superior. O sistema respiratório pode ser dividido em duas partes. Uma condutora e outra respiratória, perdão. A parte condutora é constituída por narina, cavidade nasal, faringe, laringe e traqueia. O nariz, ele é incorporado nos ossos da face e o ar entra no trato respiratório através das narinas, que são duas aberturas no nariz. A cavidade nasal, ela é dividida em duas pelo septo nasal e possui função olfativa, umidificação e limpeza do ar. Depois temos a faringe, que é um órgão de dupla função, e ele possui como função o encaminhamento de alimentos para o tubo digestório e de ar para o sistema respiratório. Depois temos a laringe, que tem como função fazer a ligação entre a faringe e a traqueia, e é formado por 4 tipos de cartilagem. A cartilagem epiglótica, a cartilagem tireoide, a cartilagem cricoide e a cartilagem aritenoide. E por último temos a traqueia, que é constituída por um tubo de anéis cartilaginosos que faz a condução de ar entre a laringe e os brônquios dos pulmões. Os bronquíolos, perdão. Anatomia do trato respiratório inferior. O trato respiratório inferior ele é composto por pulmão, brônquios, bronquíolos, os alvéolos pulmonares, as pleuras e o diafragma. Os locais de auscultação do pulmão são triangulares. A margem cranial ela é fornecida pela quinta costela. A margem dorsal é fornecida pela margem lateral dos músculos dorsal. Gente, foi mal aí pela calopsita aqui. A margem dorsal ela é fornecida pela margem lateral dos músculos dorsais do quinto ao 10º espaços intercostais. E a margem basal ela é fornecida pela linha que une a sexta articulação costocondral. O meio da oitava costela é a extremidade dorsal do 11º espaço intercostal. Pode passar aí, Paulão. O pulmão é o órgão que se apoia contra o lado cranial do diafragma. E o pulmão direito ele é mais lobado e maior que o esquerdo, devido ao fato do coração do animal estar mais inclinado à esquerda. A inspiração se dá por controle voluntário e involuntário. E os músculos intercostais externos atuam na inspiração. Músculos abdominais e intercostais internos agem na expiração.
As pleuras, bom, cada pulmão é revestido por uma membrana serosa, a pleura, que também delimita a metade da cavidade torácica. Assim, existem duas membranas pleurais, cada uma delas organizada como um saco, invaginado fechado. A parte da pleura que reveste o pulmão diretamente é conhecida como pleura visceral ou pulmonar. Pode passar. Os brônquios são em números de 2 brônquios principais, um direito e o outro esquerdo. Os brônquios são constituídos de anéis cartilaginosos, assim como a traqueia. A transição de brônquio para bronquíolo é definida pelo desaparecimento da última placa de cartilagem e das glândulas submucosas. Os bronquíolos ramificam até que passam a se chamar ductos alveolares. Eles formam a primeira parte da porção respiratória e são caracterizados como condutos longos que terminam em alvéolos. Pode passar. O diafragma é o principal músculo que atua no processo da respiração pulmonar. Durante a inspiração, o diafragma se contrai e desce. Com isso, reduz a pressão intratorácica e comprime as vísceras abdominais. Esse movimento facilita a entrada de ar nos pulmões.